Olá, estudantes, tudo bem? Olá, tudo bem com vocês? Tirar a máscara. Essa vai para lavar. Isso mesmo. Passar um pouquinho. Higienizar as mãos, Isso né? Depois de mesmo. pegar na Só que não máscara. temos uma pia, né? Higienizar. Sejam bem-vindos à nossa aula de matemática do quarto ano da adequação pedagógica. Eu sou a professora Mirta. Eu, a professora Fernanda. E agora a gente tem um recadinho do nosso colega Caio. Vamos ver? Olá, o Caio nos falando em relação à importância de lavar as mãos, né, pessoal? Muito cuidado, lavar as unhas bem direitinho, os dedos, os punhos. E vamos iniciar a nossa aula? Vamos lá? Então vamos lá. A nossa rotina de hoje: separação dos materiais, registro da data e aula, as atividades, o registro no caderno, os desafios e o quiz. Quais materiais nós vamos precisar para a nossa aula de hoje? Vamos lá ver? Vamos lá. Caderno ou folha para registro, o lápis preto e a borracha. Separem o material aí que nós já voltamos. E aí, separaram o material? Então vamos agora para o registro no caderno. Coloquem lá no caderno ou na folha, né? A data e a palavra matemática, que é a nossa aula de hoje. Registre no caderno e a gente já volta. Thank you.
Pronto, terminaram de fazer o registro no caderno? Então vamos para a nossa aula de hoje, que nós vamos conversar sobre a água, a importância de economizar água. E vou falar para vocês então algumas dicas para essa economia de água. Primeiro, diminuir o tempo de banho. Tomar aquele banho bem rapidinho. De preferência, quando for se ensaboar, desligar o chuveiro, se ensaboa, liga o chuveiro para se enxaguar. Esse é um motivo de economizar água, certo? Outro, vazamentos em casa. A gente sempre precisa observar se há vazamentos nas torneiras, na descarga, certo? O importante é a gente sempre manter a manutenção desses equipamentos em casa para que não haja vazamento. Uma torneira pingando dá um prejuízo, não é mesmo? Outra dica, então. Desligar a torneira ao lavar as mãos. A gente aqui sempre fala da dica que é importante, né? Nesse momento que a gente está vivendo, de lavar sempre as mãos. O tempo todo a gente estar higienizando as mãos. Ou, no nosso caso aqui, a gente usa o álcool em gel. Mas, quando a gente for lavar as mãos lá em casa, a gente precisa ligar a torneira, molha, passa o sabonete, desliga a torneira para fazer, né, toda a nossa lavagem de mão, lembrando de lavar as unhas, punho, esfrega bem a mãozinha para depois ligar a torneira e enxaguar. E lembrar de fechar bem essa torneira para que ela não fique pingando depois. Outra dica é, na escovação dos dentes, usar um copo para fazer o enxágue. Também, né?
Ao invés de deixar a torneira ligada lá enquanto está escovando os dentes, né? Ou abrir com a mãozinha lá, colocar, usa um copo de água. Somente um copo de água é o suficiente para que a gente consiga fazer o enxágue da boca. Vamos para mais uma dica de economia de água? Lavar carro e calçadas, nem pensar. Importante a gente, no caso da calçada, passa uma vassoura ou usa o balde ali com água, mas nada de usar mangueira. Nós estamos num período bem crítico da economia de água, então lembre-se, não lavar carro nem calçada. Outra dica importante é na hora de lavar a louça. Da mesma forma que na hora que a gente vai escovar os dentes, não deixar a torneira ligada, na hora de lavar a louça também. Ensaboa toda a louça e depois liga a torneira somente na hora de enxaguar. Combinado? São algumas pequenas dicas e coisas que vocês em casa podem ajudar nessa economia de água também. Vamos lá então? Você sabia que médicos recomendam o consumo de 2 litros de água por dia para um adulto? Pois é, parece muita água. Será que é pouca água? O que vocês acham? Vamos ver aqui quanto é esses 2 litros de água. Eu trouxe para nossa aula 2 garrafas de água e cada uma aqui tem 1 litro. Estão vendo? 1 litro aqui e outro 1 litro aqui, que formam 2 litros de água. E são esses 2 litros, olha só, 1 litro mais 1 litro. É essa quantidade de água que um adulto precisa tomar durante um dia todo. Vai tomar tudo de uma vez só. E agora, se eu preciso beber 2 litros de água durante o dia, como posso dividir igualmente esta quantidade em copos de 200 ml? Eu vou separar aqui os 2 litros de água e nós vamos descobrir quantos copos de 200 ml a gente precisa lá. 1, 2, 3, 4, 5. Vou começar pelos 5 aqui. Vou pegar aqui 1 litro de água. Opa! E vamos encher os copos. Um copinho. 2, 3, 4. Mais um pouquinho. E 5. Então, ó, 1 litro, 5 copos. Vamos então para mais 1 litro de água. Vou colocar aqui 3, 4, 5. Abrir. Vou preencher aqui, colocar nos copos também. Desse 1 litro. 1, 2, 3, 4. E, opa, aqui dá mais um pouquinho. Vamos completar os copos. 5. Então, os dois para eu dividir os 2 litros de água para beber durante o dia, eu vou precisar então de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 copos. Vamos ver lá na tela então? 1 litro de água, 1 copo, 2 copos, 3, 4. 5. E mais 1 litro de água, 1 copo,
mais um copo, mais um e mais um. Lembrando que para esse 1 litro, os copos são de 200 ml, 5 copos de 200 ml. Então, para beber esses 2 litros de água durante o dia, eu posso dividir em 10 copos de água de 200 ml, né? Para ir bebendo aos poucos, né? De manhã eu tomo 2, à tarde mais 3, a gente vai tomando aos pouquinhos essa água aí. Combinado? Muito bem. E agora, então, para medir a capacidade de um recipiente, usamos a medida chamada litro. Então, a quantidade de água que eu coloco numa garrafa é a capacidade que ela possui. E daí a gente chama de litro essa medida. Vamos lá, então. E agora, eu preciso de quantas garrafas de 500 ml para ter 1 litro de água? Vamos lá, então, para descobrir quantas garrafas de 500 ml eu preciso, né, para ter 1 litro de água, nós vamos fazer o inverso agora. Vou abrir de novo a nossa garrafa de 1 litro aqui, vou usar um funil para ficar mais fácil, e vou, os cinco copos vão virar 1 litro lá de novo na garrafa, tá? Aqui. Vamos despejar tudo novamente. Aqui. Mais um copo. E o último copo. Aqui eu tenho 1 litro. Vou preencher a outra garrafa também. A gente já guarda, né? Não pode ficar desperdiçando água. Aqui. Opa, quase que a professora derruba aqui. Um copo. Mais um copo. Mais um. 3 copos de 200 ml. 4 copos. Vamos lá, então. O último copo para a gente preencher. Muito bem. Agora, então, vamos descobrir quantas garrafas de 500 ml eu preciso para 1 litro de água. Então, aqui, ó, trouxe 2. Será que a gente vai precisar de 2 ou mais garrafas? Ou só uma? A gente vai descobrir. Então, aqui. Vamos usar o funil para ajudar, né, a colocar essa água. Vou encher uma garrafa. Lembrando que eu tenho 1 litro nessa garrafa aqui, né? Vamos lá. Já tem mais um tanto. Vamos colocar na outra garrafa de 500 ml. Olha só, a gente precisou, então, para 1 litro de água, a gente precisa de 2 garrafas de 500 ml. Vamos ver lá na tela, então? 1 litro, uma garrafa de 500, mais uma garrafa de 500 ml. Então, nós precisamos de 2 garrafas. Vamos para a hora da nossa atividade? Quais desses produtos nós compramos em litro, usando litro, né? Essas embalagens aqui que a gente mostrou um pouquinho para vocês. Água a gente compra em litro? O que vocês acham? Cenoura a gente compra em litro? Será? E refrigerante é comprado em litro? Pão, compramos em litro o pão? O suco, a caixinha de suco, é litro ou não é litro? E a caixa de leite? Também. Será que é litro? A gente compra usando o litro, a medida do litro, ou não? A gente vai dar um tempinho para vocês descobrirem aí e já voltamos com a resposta.
descobriram quais os produtos que nós compramos usando a medida litro? Vamos ver a resposta lá na tela? Mas antes, ó, vou lembrar com vocês. A gente tinha água, cenoura, refrigerante, o pão, suco e leite. Agora sim, vamos ver a resposta. A água a gente compra, um litro, a gente já viu aqui hoje. O refrigerante, muito bem. Suco, também compramos usando a medida do litro. E o último, será que tem mais um? Será que vocês acertaram? Isso mesmo, leite a gente também compra usando a medida litro. Muito bem. Vamos para o próximo, então? Quem é um intruso? Aquele que a gente não usa a medida do litro. Produto de higiene, de limpeza? O sabão em barra? Ou o perfume? Qual aquele que não é, agora é o contrário, hein? Não é usada a medida de litro. Produto de limpeza, sabão em barra ou perfume? Mais um tempinho para vocês descobrirem. Pronto! Agora vamos descobrir qual é o intruso. É o produto de limpeza, o sabão em barra ou o perfume? Olhem lá na tela, então. O sabão em barra, a gente não compra em líquido, né? Em litro. Muito bem. Peguem o caderno de vocês agora, registrem lá a palavra litro, que foi o que a gente conversou hoje na aula, e vocês vão ter que desenhar ou escrever o nome de três produtos que a gente compra usando a medida litro. Combinado? Claro que vocês vão ter um tempinho para resolver. Thank you.
Pronto, fizeram o registro, fizeram o desenho, escreveram. Agora vamos para uma outra parte da nossa aula, que são os desafios. Observem na tela lá, temos alguns desenhos, algumas imagens de peixes. Tem um peixinho ali diferente. Observem, a professora vai dar um tempinho para que vocês olhem e observem bem qual é o peixe que está diferente. E aí, descobriram? Tenho certeza que sim. Vamos ver qual? Aquele peixinho ali no meio, ele está um pouco diferente, né? Vamos para mais um desafio, então? Olhem lá. Temos um peixe. Um outro peixe. Mais um, eles estão um pouco diferente. A cor, a posição, né? Esse peixe está um pouco diferente. Vamos ver qual é o próximo? O próximo peixe está parecido com o início ali. Vamos ver mais um? Olhem, observem bem essa sequência. Nós temos 5 peixes. Tem um deles que está um pouco diferente. Observem bem a sequência. Qual peixe será que vem? Qual será o próximo peixe dessa sequência? Vamos dar um tempo para vocês
pensarem e descobrirem. E aí, descobriram qual é o peixe que vem aqui no quadradinho nessa sequência? Olha lá, aquele peixinho verdinho, né? Peixe verde. Isso mesmo, eu acho que vocês acertaram. Vamos para mais um desafio? Qual é a sombra? Olha só, nós temos três animais aí. O cavalo marinho, ou siri, ou caranguejo, né? E uma baleia. Qual é a sombra desses três animais do mar? Vamos descobrir? Eu vou dar um tempinho para vocês novamente. E aí, descobriram qual é a sombra? Vamos o primeiro lá? O cavalo marinho? Olha onde está a sombra. O próximo, o siri. A sombra do siri. E o último? Muito bem, acertaram?
Agora vamos para a próxima parte da nossa aula, que é o quiz. Esse é aquele que é rapidinho. A professora faz a pergunta e vocês respondem aí rapidinho. Combinado? O copo está cheio ou vazio? E aí? Cheio! Cheio, muito bem. A próxima. O aquário está cheio ou vazio? Vazio! Muito bem, acertaram aí? Agora nós vamos para a parte da nossa rotina. Os materiais. Nós pedimos os materiais, vocês separaram, lembram? Uhum. Registro da data e a aula. Tivemos? Sim. As atividades, fizemos atividades? Uhum. Registro no caderno? Também. Tivemos desafios? Tivemos. E tivemos o que mais? O quiz. Agora nós temos o recadinho da nossa amiga Lia. Vamos ver? O que será que ela está pensando? Ah, lembrando de quando a gente for sair de casa, a gente colocar o quê? A máscara. E agora a gente está quase terminando a nossa aula, né? Isso. E também vamos nos despedir de vocês, também fazer a nossa higienização aqui. As mãos antes de colocar a nossa máscara. Máscara limpa, né, professora? Isso mesmo. Cuidando de pegar sempre pelo elástico. Vamos lá, então. E? Sim. Até a próxima aula, pessoal. Até a próxima.